Tantos corpos! Encontre o assassino! O que foi isso? Descendo! Ei, rasgar a casa! Encontre-o!
sozinho. Encontrem-no. Fiquem atentos e espertos. Fiquem de olhos abertos. Saia daí pra se matar. Quem tá fazendo esse barulho? Bem-vindo. Devo tanto a você. Bem-vindo. Devo tanto a você. Eles iam me mandar a um campo de concentração. Sei qual é, você pode salvar as pessoas. Eu vou ajudar. Como ajudar agora?
vocês. Não olhe para mim. Mais seguro do que outras fontes. Todos os prisioneiros que você salvou viraram soldados do Caminho Dourado. Eu também. O que foi isso? Quero que tudo aqui seja épico. Velocidade épica, giros épicos, suor épico. E se você cair, seja épico também. Essa é uma terra difícil. Vem ele por todo lado, mas esquece que Kiriba na sua nos ajuda. Houve um acidente. Envie ajuda, por favor. AJ aqui. Como posso ajudar? Estou te enviando a localização. Venha o mais rápido que puder e traga armas. Sem problema. Thank you.
Por quê? Os alpinistas provocaram eles? Como está? Não, eles estão famintos. Pega os molotovs. Estou escutando eles se aproximando. Minha vida por meu país. Coitado! Solta! Os alpinistas provocaram eles? Não, eles estão famintos. Pega os molotovs. Estou escutando eles se aproximando. Por quê? Os alpinistas provocaram eles? Não, eles estão famintos. Pega o molotov, estou escutando eles se aproximando. Não acredito que eles se movem desse jeito. Nada que uma mina ou duas não pare. Gatinho, gatinho, gatinho. Morre, gatinho. Todas essas pegadas de leopardo e sangue. Parece até que o Jack Estripador passou aqui. Porra! Isso é um tipo de animal? Bem, de qualquer forma, valeu pela ajuda. Não pode ser. Não. AJ, obrigada. Muitas pessoas estão a salvo. Tão a salvo que podemos começar a abastecê-los para que se protejam e nos ajudem.
Os tigres não se aliam a ninguém. De ajuda! Exército Real invadiu nosso posto! A situação é crítica! Respondam!
Ajuda! Ajuda está indo!
Poe afirma que porcos que se alimentam de pessoas têm gosto melhor do que aqueles que comem grãos. Mas eu não sei. Se eu matar a cabra, onde vou tirar o leite? Cada folha de grama é única. Ah, eu amo este país.